Quem começou o processo para tirar a carteira de habilitação no ano passado tem até o próximo mês de dezembro, é isso mesmo? Para concluir todas as etapas, né? É o ano inteiro, então. É o que determina uma nova resolução do Conselho Nacional de Trânsito. Vamos balançar. Varley está estudando para tirar a primeira habilitação. Ele começou em maio de 2021 e foi aprovado na prova teórica, mas teve dificuldade para marcar as aulas práticas. O sondador tem até o fim do ano para cumprir a pauta. Mais tempo seria melhor para o aluno, porque tem mais tempo para, em caso de tomar um pau lá no exame de direção, tem mais tempo para correr atrás, coisa parecida, né? Entrou em vigor no dia 1º de janeiro a nova determinação do CONTRAN para alunos de autoescola que fizeram o exame médico antes do dia 31 de dezembro de 2021. Agora eles têm até o dia 31 de dezembro de 2022 para concluir a pauta. É que por causa da pandemia o prazo havia sido suspenso. Todo mundo já trabalhava dessa forma. O aluno, ele sempre iniciou o processo de habilitação sabendo que o período de pauta era 12 meses. Então só teve esse congelamento em função da pandemia, que congelou tudo, que mudou muita coisa. Mas eu acredito que não traga nenhum prejuízo para o aluno, não. Quem estiver nesta condição e ultrapassar a data estipulada, terá que refazer todo o processo de habilitação, exceto o exame médico. Para este instrutor, o prazo poderia ser maior. O prazo ele é bom, ele não é ruim, mas ele podia ser estendido a mais, os 2 anos, ou continuar com 5 anos, porque a pessoa passa a correr na legislação. Ela começa a correr com o exame de direção, com as aulas, naquela pressa, sabendo que com 1 ano a legislação vence. Desde o início da pandemia, o número de alunos que concluíram a primeira habilitação em Minas caiu. Em 2019, antes do primeiro caso de Covid no Brasil, foram mais de 195 mil novos motoristas no estado. Em 2020, foram 155 mil, uma redução de 40%. Já em 2021, caiu mais 15%. Paulo Henrique acabou de completar 18 anos. Ele iniciou o curso no último mês de setembro e acredita que alguns alunos precisam de mais tempo para concluir o processo. Para quem tem dificuldade, porque nem todo mundo consegue passar de primeira, né? Aí fica mais complicado. Mas você tem esperança de passar de primeira, né? Com certeza, se Deus quiser.